Seja bem-vindo ao canal São Paulo Futebol Notícias. Se inscreva no canal e não perca nenhuma novidade do Tricolor Paulista. E fique até o final do vídeo que tem um presente para você. E vamos à notícia. Notícia quente. Ele vai sair. Protagonista na campanha do São Paulo na Copinha. O atacante Vitinho se despediu oficialmente do clube neste sábado, dia 28, através de post nas redes sociais. O atleta de 21 anos não chegou a um consenso para a renovação contratual com o São Paulo. Apesar de ser classificado como uma das principais apostas da base do clube, Vitinho perdeu espaço e prestígio durante as tratativas nos bastidores para extensão contratual e teve saída sacramentada. Na disputa da Copa São Paulo desta temporada, Vitinho acumulou 8 jogos, com 5 tentos anotados e 3 assistências distribuídas. Fim de um ciclo que eu jamais vou esquecer em toda a minha vida. Foram anos de aprendizado, muita luta, conquistas e o mais importante foram as amizades que fiz aqui dentro. Vou levar cada uma para o resto da minha vida, disse o jogador, agradecendo o tricolor. O São Paulo me proporcionou muita coisa. Me deu a chance de mostrar meu futebol ao Brasil. Sou grato, e sempre serei grato por tudo que o São Paulo fez por mim. Saio daqui de cabeça erguida e convicto que dei o meu melhor sempre que meu futebol foi colocado à prova. Bom, minha trajetória aqui dentro nesse clube se encerra, e gratidão é a palavra que fica. Obrigado, São Paulo, sou, e sempre serei eternamente grato pela oportunidade de vivenciar esse sonho. Complementou o atacante em post no Instagram. Recentemente, a diretoria do Tricolor chegou a rejeitar uma oferta do futebol do Oriente Médio pelo jogador. O clube paulista viu a sequência do atleta ser ameaçada por conta deste interesse, além da falta de um denominador comum para renovar vínculo. Em sua trajetória na equipe, Vitinho ainda chegou a ser aproveitado em 2 jogos no profissional, ambos na temporada passada, pela disputa do Campeonato Paulista. Essa foi a notícia de hoje, espero que tenha gostado. Me diga aqui nos comentários em que lugar você está assistindo, para eu saber até onde está indo as notícias. E agora para você que ficou até aqui, vou te entregar o presente como prometido no início do vídeo. Para acessar basta clicar no primeiro link na descrição abaixo. E até mais!